Embaixador Rosina Santolo, assumiu o presidente do Partido Senarte, que era Alexandre Guzmão, onde coalia com o apoio do Timor-Leste. Quintané, presidente do Partido CNRT, Kaira Lasanana Guzmão, acompanha o secretário-geral do Partido CNRT, Francisco Kalbuadilai, sima embaixador Tolu Hanesan, embaixador Robin Hu, husi Singapura, embaixador Nebojša Kahorovic, husi Croácia, no embaixador Francisco Aguilera, husi Espanhol. Hafuen encontro remata Kaira Lasanana Guzmão hateten, sormutune, kualia konaba apoio nebe maknasang tolune atufo Timor-Leste e futuro. Da Espanha. A minha colega, mãe, eu quero conhecer. E se me deu na agredição, se presidente de junho, julho, mas mãe fala também, se ele sido mais urgente, mais cima. E colega com o futuro, relações entre a Espanha e o Timor, deve ir no embarque, mas. No momento de neita da cidade de Guarapuria, temos que ser o que ela mostrou ser mais filofónico. A minha colia, Libara, colia, tu compreendo mal, tu conheces mal. Ia 91, ia massacre de Santa Cruz, se de moça eu fui no Brasil de Neuguá. Vou ter uma nessa liga, ela é de Timor-Leste ou Croácia. Thank you so much, mas, thank you, sir. It was a really pleasure, thank you. Hafuengne sanana nebe acompanha husi nya segurança pessoal sira fila basir ne residensia. Jimmy Fernandez, Juvelda Costa, GMN.